De uma boa entrada. Wesley encontra as brechas mais do meu Recovery! Ele finaliza, Wesley! Pode ser muito complicado essa. Nossa! Nossa, Yus! Que é isso? Chegando numa posição de poder finalizar, tem que aproveitar esse momento e já garantir essa vantagem quanto antes. Olha, o segundo Sérgio entrou. Muito bom. Do que o da média, sabe? Um pouco mais alto do que o da média. Nossa, cara, essa luta de ideias muito boa. GC Neutralite, pô, Ranger! Ia buscando o Drukon, mas tava muito distante pra aquele Neutral Wear. Pegou um GC Neutralite no limite do limite, né? Ótima leitura! Fazendo um pouco de dinâmica aí pro jogo, Monexo se vendo na necessidade, né? Olha a fecha de GP! Já vai direto, cara! Paciente, Power Ranger. Tá querendo arriscar muito, mas... Olha. Nossa, ficou muito pouco. Um próximo desse aí, cara. Ih, pegou a leitura de novo. Tá tudo certo. Pra ele no jogo, ele pode perfeitamente abusar disso também. Tá de light, tá um light recovery ali pra fazer essa pressão e a conversão do Yu. Mais uma vez. Tentando sair light Neutral Sig. Ó, o recovery ali. Essa leiturinha boa e Neutral Signature de Bowl do Lopes. Isso, trabalhando muito bem essa Gold Sword. Nossa, perfeito. Pega esse spot. Baltazar responde rápido ali, já causando muito dano, podendo agora finalizar o Wesley. Ele ali tá tentando. Olha, equilibrado. Poucos recursos, consegue encostar na parede. Tá vivo. Excelente, não teve paciência, teve toda a frieza. Nossa, que sequência. E ali influencia bastante no psicológico dos jogadores. Parecem outras pessoas jogando. Então, olha, vamos ver se esse é o caso. Olha, o Wesley acabou se complicando muito. Se entregou, cara. Visível agora. Nossa, o Wesley ali quase subiu sem ter tocado na parede ali. Por pouco não ficou sem recursos. Tá numa situação complicada. Tazara agora tenta se aproximar, mas acaba sendo punido. O Wesley tá conseguindo encontrar o Jinx ali. Meu Deus, conectou, cara! Que isso, dá o light D! Olha isso! Vai cobrando tudo! Bate o D! Dá o Troll Wesley! Vai conseguir virar de alguma forma esse jogo contra o Wesley. Ele já tentando passar pras Sigs da Jala. Pronto! Já encaiu. Puxa, pô. Excelente leitura de fantástico, muito pouco no Connect. Uma das grandes características que encanto, é justamente esse alto. Deus, cara, eu não usava a bandeira do Brasil, mas ele falou que agora ia estar usando a bandeira da Argentina mesmo. Ele é argentino, tá? Nossa, que gimp é esse? Neus? Eles agora trazendo esse Hammer. Pode ser a diferença na partida, já pressionando bastante o Neus, mas ele não se dá. Nossa, que conversão, cara! Emendar no Neutral Sig. Olha, bota dar um Sig muito bem, pegando essa soft read boa sobre o Neus, agora sai de light. Nossa, ele não tocou. Poderosíssimo, é do Bode. A Izzy respondendo muito bem, mas tá levando muito dano. Olha esse Dério Tron pra final. Contra um cara. Olha isso. Olha que leitura. O GC dá um light GP. O Neus não volta. Combate ali que realmente os detalhes estão definidos. Olha a Izzy fazendo. Que isso. Consegue o game. Interessante se ele tem optado aí por um personagem também um pouco mais... variado como Volkov. Cara, e olha essa sequência de Sigs. É, então, já com uma vantagem aí bem pronunciada sobre o Pajé. Vou completar. Ótima! Nossa! Pajé consegue responder do Pajé. Muito. Pajé tá trazendo uma constância bem maior. Olha. Sérgio. Deram o segundo, deram o terceiro, deram! Olha essa pressão. É, olha o Troll Light, não. Dá sossego pro Pajé! Que isso? Troll, o Pajé é vivo de alguma forma. O Pajé ali tá tentando de todas as formas se manter vivo, tá tendo muita dificuldade, mas não teve. Conversão no Light GP. Power ali muito na ponta do stage, em grande perigo. Ótima entrada. Nossa, olha isso. Essa aqui mixa perfeito do Lopes. Meu Deus, abre de Neutral Light. Tá que dote! Impressionante o Light ser. Já tá voltando pro jogo. Recovery bem. Nossa, cara, carrega esse side heavy. Que? Ele teve o recovery cortado. Os grandes jogadores da região estão sempre presentes lá. Olha essa pressão. Olha aí, esse Dero duplo pra finalizar. Ele teve toda a frieza pra esperar o momento certo. Não sabia que a Izzy tava tentando correr. Pega essa dodge. Agora o jogo bem diferente. Vamos aproveitar. A Izzy aí tá muito bem nessa partida. Tentou conectar a side hit. Nossa, foi punido. Que malícia, cara. Que malícia. Fica sem vai respondendo, somando dano quando pode. O Cé, o Troll malicioso, o terceiro da Light GP, finaliza o Wesley. Finaliza! O Wesley agora tá sendo pra receber mais pressão. Olha, sem dodge, tá aproveitando essa completa, side Sig, finaliza!
Inclusive, a gente sabe que o Wesley, cara, ele vai invocar, né? Agora é o momento que desperta o potencial total do Wesley. Meu Deus, cara, o outro lado pulou por cima, não sei de lá, estou aí. Esse outro lado de machado, esses pulos aí, cara. Olha essa, sequência. Olha essa sequência inicial. Meu Deus do céu. O jogo que o Ailson fez contra o Neus aí, grandes viradas que ele conseguiu conquistar. Com certeza. Nossa, aí. Que? Fica assim. Olha lá, tipo, dash jump, pressão de espada. Mais um, vai punindo a volta do Monexo. Cara, muito longe, o Monexo não tem recurso, não. Consegue esse true combo, mas não vai encontrando no mínimo aqui o option. Mais um side air do Fiend. Nossa! Fiend de pressão para. Também. Não, mas Fiend. Responde, coloca essa string de Spear. Que ótima finalização. Caramba, mas tem recurso aí. Meu Deus, mas não para, né, cara? Ó, ameaçou, pulou por cima, cai na interessante, hein? Que isso, cara? Que... Nossa! Meu Deus! Vamos lá. Dá um light there, vai conectando. Nossa, pro outro light. Fecha de GP, GP, cai na... Que isso, tá fora! Light contra o R, é buscando o GC contra o Sig. Nossa, que sequência! Cai na... Meu Deus do céu! Decisivo, mas o cara vai respondendo. Sim. Mas ó, vai fechando muito bem com esse César do GP. Tá Deus, Neus. Que gameplay de... Tirou um pouco isso da espada. Sim. Diminuiu bastante, ó. Acabou mexendo um pouco com esse gostinho especial. Saca, cara. Impressionante. Tá conseguindo uma condição de dano muito boa sobre o Ailso. Olha, pega a leitura. O triplo da Light! Buscando muito esse Neutrosig, não vai cedendo nisso. Olha, pega a sua espinha de Light, dá um Light certo pra finalização. Mas sincero do Wesley, mas ó, cruza, tem a punição. Tentou no Troll Light, não Troll Sig, aquela malícia, tem o Der garantido. Tenta o Troll Wesley, converte muito. Nossa. Bem. Vou finalizar ele. Sai de erva, vai precisar de mais um. Lopes, caramba, limpou bem e vai de recovery, finaliza. Recovery. Nossa, fiz que dodge pro Lopes, não era esse Troll. Rock Troll, hein, vai fechando o GP, olha, limitado, garante. GP. Lopes. Vai depois de Side Light. Lopes vai buscar as leituras. Vai ser punido agora. Isso é completo, hein? Bom, então, cara. Essa é a coisa divertida aqui entre eles. Ele tem essa visão para as oportunidades como ninguém. Ó, vai tomar. Nossa, cara. Quase finalizado, hein? Esteja grande. Favoreceu então... a sobrevivência, mas aí. Aí, ó. Rapaz, que grande confirmação do Vien. Mas também não constrói muita coisa esse troll, né? Não. Cara, mas ele conseguiu voltar pro stage, né? Nossa, de Light Serra, bonito. Bate o side air, cai na esquiva do troll. Que isso? Que isso? Cobre de weapon. Ótimo side air. Não, nem dificuldade de punir esses Graft Kings, esse spot dodge do Fiend. Nossa, pegou a dodge do Kai. Fiend ali, volta, pega essa espada. Agora dano, light. Tá controlando tudo, cara. Nossa. Olha isso. Ele vai chegando muito próximo dessa vitória. Ó, pegou a brecha. Não, que ele tem uma boa vantagem já. Vixe, nossa, o Egg Drop cai, não tem recurso! Vixe. Do Milênio? É, eu acho que é coisa assim nesse era nível. Isso que chamava? Olha isso, cara. Chamava. Mano, esse GC Neutral Light pra mim é quase a prova disso. Santos, dá um light set. Olha o controle light absoluto. Você espia muito bem, chega de Neutral Air Recovery. Mais um, não deixando o Wesley ter que sair em paz. Double down light recovery, Vien. Isso é bom, certo? Nino Graft Cancer ali, tenta deixar de Neutral Sig. Pode sair complicado pra ele agora. Vien, dá um light no Sig, o Wesley não tem recurso. Olha as punições, meu Deus, Wesley. Ó, foi pro recuo. Meu Deus. Não dá pra entender, isso aqui é partida clássica. Tem que respeitar o momento aqui. Olha. Nossa, mas Neutral Sigs afogando o Wesley, Deus, cara. Nossa, o Der, que não precisão. Deixa ele... A gente sabe que tem o problema da side sig da Scarlet. Tá, é gol! Não tem jeito. Speed, tá no jogo. E olha como olha, ele foi difícil. Difícil pro Wesley. Momento difícil pro Wesley. Cara, essa foto. Tá ótimo, Der. O recovery de esse. Nossa, dá um hit. Olha o troll tá muito longe. Esse tá lá de GP, Wesley. Quem vencer vai pra Grand Final. Olha a resposta do Fiend, cara. O Wesley tem pulos. GC sai de light. Perfeito, perfeito. O Fiend, uma boa entrada. Wesley encontra as brechas mais do Neutral. Ele finaliza, Wesley! Desce de dar um Neutral Sig, Lopes, formando dano sobre o Wesley. Neutral Air. Muito bom, pegando essa spot dodge. Lopes, um monstro. Side Light, recovery do Wesley. Nunca me esqueço.
Precisa de light, muito bom ali. Lopes vai respondendo. Olha a punição! Ainda, ó. Uma parcela de dano bem pequena sobre a stock dele. Nossa, mas isso aí, ó. Nossa. Meu amigo, Lopes. Mais um GP, resolve. Ah, Medi quase finalizando. Lopes só acompanhando, mesmo desarmado. Não é problema pra ele. Dá o light, EC, Neutron, Heavy! Boas plataformas assim. Ele gosta bastante. Faz o trucombo, o Wesley vai tentando acompanhar o Ser, acaba dropando, mas ele dá um Zig! Jogos consecutivos de coisa, troca pra Pérola. Acaba não conseguindo reagir nesse spot dodge. A de light. Olha, pega muito bem. Mas tem uma condição pra fazer a ponte aérea, mas... cobre. Dá esse controle pra um bom no chão, é difícil. Nossa, esses Sers são difíceis pro Wesley, sem recursos. Cara, ele não volta aqui. A punição de Ser. Wesley retornando, somando mais um pouco de dano. Pode conseguir uma confirmação no Lopes. Vai dar um Zig, atira o spot dodge. Não vai bastar. E Lopes é o campeão do Alton Championships South America!